tomé come, un appetit, y esto come cava, un buen provecho. No se sigue, 22 partes de gran día aquí. Titular diablo. Turismo crece allá aquí para llegar a un récord nuevo. Asina director de ATA Tapisa durante una conferencia de prensa. Come, no? Mi hijo abu come con doctor come zena. Exacto lo cual, popi de nos por atende nos suela visa nos. El comentario aquí está indicativo de importancia que te pone arriba con momento na Aruba. El motivo porta varios. Un dinan sigur está ocupa varios siglos, promete que nos economía crece, mayoría rubianos siempre viva que mínimo para sobrevivir. Algo que quizás está difícil para imaginar de tiempo na aquí. Pero no se cambia tanto. Nos costumbre de comer a cambia y a vivir más rico comparado con algún chen haya pasado. Quizás menos que nos mesta quiere. Hoy en día es comida mayor. Tawardo usa mayoría viaja merdía. Algún gente usa merdía y a tarde comida caliente. Entonces, ¿de qué que está consistiendo? Está consistiendo de como se parte y más importante para persona, ¿no? Pida carne, que ven un pida, dos pida. O dos pida galinha ou um monte de pisca grande, roupa e arroz, riba de sussaus, banda de banana, banana raça, e botar a maioria de nada põe algo de salada, para essa salada tá ser a salada de batata, batata machica, ou um salada de macaroni, que é algo de pasta. Então, para desayuno, roupa e biarra tá sandwich está mais popular, seguir para o pastete, pessoa que não tem muito tempo. O primeiro biano, promete que a chegada de espanhol estava viva mais tanto de piscamento e caceria. Antes, em janeiro, a gente estava buscando comida, então a gente estava com um pescador, que a gente usa o qual a gente vai comer, a gente pisca. Se está dando comida tradicional junto com algo de comer banho de comida, se é com a feteira, com tanta sabe que é tipo de batata. A chegada de Injan Caquetio entre 800 e 1000 anos depois de Cristo, Aruba a conhecer sua primeira cultivação de terra. Nos isla estava a produzir suficiente água para Caquetio não poder sobreviver e até planta cosecha. Segundo arqueólogo e geólogo, Aruba está em área relativamente verde com mata grande. E mata grande está atrai água, e como tal, está chovendo muito mais que agora. Además, o arubiano pré-histórico está tem acesso na água para meio de Poznan. Poznan está cria, porque a água zero está caindo na terra e está drenta um pedra poroso, com o balde e um pedra duro, que está garra água riba de. E a água está busca sua caminha entre as duas pedras, e onde esta sali, nos chama ovo de água. Aqui não pode cobrar poço de água. Pois, para ao redor de 600 gente que estava viva na Aruba, promete que a chegada de europeu no acusamento do século XVII, a isla estava brinda suficiente possibilidade. E piscana que não estava aqui, está o mesmo piscana que nós come hoje em dia. Outro favorito estava a tortuga, e algo que nós não conhecemos é assim a chamar Monex Rop, um cachorro de água que, entretanto, a desaparecer fora de nossa área. Para o que da verdura, batata doce e batata bonza, uma verdura rica na mineral e bom recurso de carboidrato. Está óbvio que batata doce é uma parte importante da dieta de rubiano pré-histórico. Banda de batata doce, yam é outro prato importante. Uma verdura que quizás se passe melhor ainda com o clima de nossa isla. Tem ainda? Carboidrato é um mal nome hoje em dia, mas em geral o sistema como está consiste de carboidrato. Né? Sobre 50% de alimentação, de entender o sistema de como está bem de uma fonte de energia. Então, você escolhe ou fat ou proteína, mas então, o qual você curva mais ter. E cérebro está atrás solamente riba e energia de carboidrato. Não é que cérebro para trás, não se come também no qualquer mestre.
Cassave of yuca também é fonte de carboidrato e também é pão bati de indiana. Nanta bata machica e bate e yuca, trajendo massa e raça e massa a quirbo um cazuela de cerâmica. E mata de pita of agave, tá um mata antigo com indiana tá bata conhece bom e tá bata usa bom. Nanta bata corta e blache na repi e cocina essa quirba candela. Tempo segura cambia e mescosta conta pe costume rende come. Na 15-3, o governo espanhol declarou a isla de Aruba, Bonaire e Curaçao como islas inúteis. E assim abre e caminha para o caçador de Injan sacar todo o rubiano fora da isla para não servir como esclavo na Hispaniola e atual Santo Domingo e Haiti. Aruba vira um rancho, um lugar para ter uma cabaina, burrico, como será servir para fazer trabalho de carga e também um outro bestia, que depois abriu uma parte importante da dieta arubiana, esta é cabrito. O cabrito que o espanhol atreve a um chiquito de estatura e por adaptar bom no clima. Um vaca te come mais roupa, um vaca basta comida verde. E comparar que se comida com um vaca te come, 5 ou 6 cabritos te come. E 5 ou 6 cabritos você bota produzir casa, mas se você vai para a produção de leite, bota produzir casa, mas roupa com vaca e na produção de carne. Também estava igual a um vaca, não? Mas não por causa do clima árido, não por causa do bom uso de lo que nós temos. Combinar cabrito e a época espanhola começou a cortar especialmente em mate Brasil. Por certo, em mate estava a produzir um vinho que estava considerado de valor grande. Por isso, com pouco a pouco, a começou a cambiar a cara de Aruba. E bosque, que estava a tapa a maioria da isla, a começou a desaparecer. E aspecto árido que nós conhecemos hoje em dia, abre aspecto dominante. Espanhola permitiu algum dia indiana volver, e aunque com a indicação que quizás alguma família biorubiana possa volver na isla, isso aqui não é um hecho. Later zijn de Nederlanders gekomen, de West-Indische Compagnie, die het eiland hebben overgenomen. Per um costa seguro, esta cabine viva na Aruba atopa com uma situação diferente. Die indianen op Aruba die zijn hier gekomen na de komst van de West-Indische Compagnie. Het zijn dus niet de indianen die we kennen van de opgravingen op het eiland, maar het zijn indianen die later zijn gekomen. In 1655 bijvoorbeeld zijn er op het eiland met 52 indianen. En dat zijn allemaal indianen die gekomen zijn na 1636. Die werden hier toegelaten met het idee van nou, jullie mogen hier wonen en werken, onder voorwaarde dat je 2 of 3 dagen per week voor de West-Indische Compagnie werkt. En ze moesten verschillende dingen doen. Ze moesten hout kappen, als dat hout nodig was voor het brandhout op Curaçao. Ze moesten vee opjagen om naar Curaçao te kunnen verschepen. En ze moesten de tankjes ook schoonhouden om te zorgen dat dat vee wat rondliep, dat daar tankjes voor waren waar het regenwater in verzameld werd. E Rubiano comincia a combinare comida tradizionale di Caquetillo con sun di europeo. E studio una recente indica che il hobby di Rubiano a vendia tiene connessione di sangue con Rubiano preistorico. Come tal, non è nada strano che adotta il hobby di costume di un antepassato. Además, stava in contatto con la nazione principale nella penisola di Venezuela che comincia a introdurre la spagnola. Quem lo potrà resistere a sto bar of sopi cabrito? Mientras que a cria estava regulada para colonizador, o piscamento sim estava algo que nunca apone limitação ribagé. E, obviamente, a dieta de rubiano queda rico na piscana de costume. Esse é o guanaco com trípito, me lo saca mandando. Sim, graças a mim. Aí não tem muito bem. Pero o clima seco de isla, sem mata grande, sem água, não estava permitir muita gente para viva. E a holandesa experiência aqui bom. Ora qua trata di cominciare con plantazione aqui. In 1754 wordt dat anders. Dan krijg je dat voor het eerst een kolonist wordt toegelaten. En die eerste kolonist dat was Moses Maduro. En die kwam hier in de buurt van Caspaloma kwam die wonen en werken met zijn gezin. En hij kreeg namelijk toestemming van de West-Indische Compagnie om hier een
grote landbouwplantage te beginnen. Landbouw en dan akkerbouw. Even later kwamen er ook nog grote landbouwplantages van drie heren die allemaal Arends heten. Misschien waren het broers, misschien niet, dat weten we niet. En die hebben dus geprobeerd om hier grote maïsplantages te beginnen. Maar ze zijn allemaal mislukt. Het eiland was te droog voor grote landbouw, er viel te weinig regen en dan kun je gewoon geen plantage draaiend houden. Así na mes, sempre maïsia queda un de cultivo nang más popular pa planta. Avale popularidad ta binje biu nang. Hopi ay pa sa prome ku lago bini mayoria de kono kero nang ta o ta sei nang ta o ta planta, e maïsia rabo e bonji. E maïsia rabo na mas tanto kono tra e pambatin, e tempo na ay no saco e pambat pang hewon. Então tá bem, eu vou ter que lugar que tá traga pão, sabe, para mim não é da de manche, não tá mulher, então não tá traga e pão com nele, pão bati, de manche rabo e é papa. Aunque que conuco não grande a fracassar, e família não europeu, há permiso para que dar uba. Não pode estabelecer unicamente de área para bau de Hoiberg. E área para riba de Hoiberg estava reservada para criar de burrico, cabai, vaca e cabrito de The West Indies Company. E vida na ruba estava duro. Para colmo, uma lesa na 1767 a mata vários de criar. Estava um slá que The West Indies Company não pode aguentar e mestre stop com sua operação. O verhaal foi eigenlijk anders na. De opheffing van de West-Indische Compagnie. Er wordt goud gevonden op het eiland, 1824. Net daarvoor zit een periode van opbloei in de handel, via de paarden bij. En dan komt echt de kolonisatie echt op gang. De overheid besluit dan om die veeteelt af te bouwen. Dus de overheid heeft minder belang erbij om mensen van het eiland af te houden. De handel vraagt om meer mensen en de goudwinning ook. Dus er komen meer kolonisten naar het eiland toe. Y así na otro costumbre de comida adrenta. Plantaciones de verdura exótico ajas en la entrada y alguna pega. Concombre chiquito, cucumis anguria, ta uno. Concombre chiquito es un tipo de verdura que es mundial. Es mundial en toda la parte oriental de Sudamérica. Algún isla de Caribe, mané Haití, Santo Domingo, Putin Party, mané clima de Aruba, está este mundo. ¿Cómo ves? Hubo gente latina, ahora no va con compra chiquita, me dice, hey, vos planta mundo. Dice, no, ese es consumo, es un concombre normal, me dice, smack. Lo cual no planta en Aruba, en un buen clima, está todo lo cual familia de concombre, melón, calabaza. Concombre chiquito, concombre pepino, patilla, todo lo cual en que familia de melón y patilla.